Hola! Hi guys! Welcome back to my channel and we are back for another video reaction if you're into my channel. Hi, my name is Love. So for today's video guys, we'll do react on this talented artist from Brazil, Lucas Inutilismo. As he uploaded this video titled, Os Cascadores de Fantasmas. Actually guys, in English, translate, it said the ghost hunters. So I'm so excited to watch this one guys because I'm really curious about this video. So join me. And what are you waiting for? Let's go. Você já ousou mexer na cortina que separa esse universo do mundo dos bichos cabulosos? The intro. Você já ousou tentar um contato you feel the, com o sobrenatural? The presence that you feel so scary. The intro is really scary. Oh! Já me startled me, guys. Sorry. Dei conta de que tava na hora de eu aprender a caçar fantasma. Eu vou precisar de ajuda de uma galera aí. Enquanto eles não chegam, eu vou ficar esperando aqui na frente. That one startled me. Zoando, cara. Shucks. Oh, gee, okay. I told you guys I should be ready. Estamos entrando aqui, ó. Você viu, né? O armário ali. I should be ready watching this video. Caralho, não tá pouco ali, não. Inofensivo? É. Sabe quem é? Se mexer mais não. Sabe quem achava que era inofensivo também? Ah, gente, por aqui o cenário é bem assim. Bitucas, restos de tubo de ensaio, onde o pessoal usa pra fazer combinação de maconha com crack, né? Isso até me incomoda um pouco fazer isso perto de entidades espirituais, né? Porque sou com uma falta de respeito. Tem coisas antigas, né? Tem muitos materiais antigos do hospital aqui. I feel like goosebumps, guys. Os aparelhos que nos ajudam a detectar os fantasmas. Isso eu vi no Supernatural. Mas não como esse. Não, não como nenhum. Brincando com você. Seguinte. What's that? Isso que você fez pra ele, acabou com a semana dele, irmão. Travou tudo. EMF is like detecting negative. O que é esse bagulho? Negative. Negative vibes. Foi o. Negative aura. Malvadão, aqueles caras. Gente, tá alguém com doente aí. Vocês têm contato, vocês são envolvidos? Não, não, de forma alguma. Deitaria o cramunhão na porrada. Cara, assim, na porrada é meio difícil, entendeu? Mas a gente consegue sim, pelos aparelhos, sentir a presença dele. Sente a presença e vai embora pra casa. Não, nós temos sim o trabalho que a gente faz em cima, né? De orações. Daria pra fazer uma batalha de rima contra o diabo no meio dessas orações? Cara, acho que é meio difícil, mano. Não, eu imagino que seja difícil, né? Porque a gente tá falando do cara. Aqui tem um medidor, aqui a intensidade, a energia espiritual. Então a gente vai passando aí pelos cantos. Então já convido. Oh, negative energy, ok. Yeah, man, for negative. Vermelho aqui é porque os fantasmas estão. Tá, e é isso aqui, eu vou buscar o fantasma agora. Ok. Oh, I feel nervous. Acho que eu já tô indo nessa. Tô voltando pro lobby já. Vou me juntar com a rapaziada daqui. Você viu? Aqui tem aqueles palhaços que se esconde de gay, você já viu? Se esconde quem? Gay. Não sei do que você tá falando. Eles estão se escondendo bem. Bom, vamos fazendo a primeira varredura aqui, né? Por enquanto, zero fantasma. Tô bem decepcionado com o local, inclusive. Queria deixar isso registrado lá. Aqui já começa a coisa ruim já. Isso aqui tá louco de droga, filho. Nunca mais volta ao normal. Né? Fala com a gente. Tá. É o seguinte, a energia do hospital agora, que é muito antigo... É a melhor possível, imagina. Então, aqui
não, pô, aqui morreu gente. Vai vir lá em cima, jamais, que isso. Negativo de muita gente aqui, mano. Só que assim, o local, alguns espíritos, que alguns, as pessoas não sabem que morreram, outros têm assuntos pendentes. Os espíritos não se deu conta que morreu aí ainda? Aí o que acontece, cara? Aí os vivos, eles vêm aqui e fazem isso, fazem rituais, ó. Ok. É... Bom. Vou pegar um objeto dele. Não pisa! Agora fudeu. Agora tá todo mundo endemoniado aqui porque o porra pisou no demônio. Porra, vai tomar no cu fazer gentileza. O diabo não quer saber se é gentileza. Vai vir comer todo mundo nessa porra. Fica um pouco estressado. Eu fico um pouco tenso, né? O ambiente aqui não é muito familiar. Sabe que reação exagerada é entorpecente, sabe isso, né? Acusando de alguma coisa? Não, eu estou comentando que reação exagerada é algo... O senhor tá pronto para falar isso na frente de um juiz? É o seguinte, elas são bolinhas de toque. Nos Estados Unidos, elas são usadas para brincadeira com gato. Então, o nome delas lá é Ball Cat. Ok. Então, assim, elas só acendem se algo relar nelas. Então, ó, a gente vai ligar elas aqui. I'm not really sure. I'm not really 100% sure if the English translation is correct. Boa, botou em cima do símbolo demoníaco. Os caras também chamam, né? Também chama. Nem na minha casa não vai fantasma, porque o quê? Eu rezo todos os dias, eu vou no parque, eu alimento os beija-flor. Ih, ó, tudo de preto, demoníaco, eu vi rock o dia inteiro. Óbvio que vai vir coisa ruim. Quer falar um pouquinho com a gente aqui, querido? Vem cá, dá uma palavrinha aqui. Vou na senha porque tem... Video, why I'm laughing? I'm sorry, guys. Como é que eu faço pra... É tudo é conteúdo, viu, rapaziada? Nem leva pro coração isso aqui, que é meme. Nosso trabalho é sério. Não, você fica... Olha lá. Era meme. Como é que eu vou pagar? Era meme. Ó, tá tendo passo ali atrás, tá ligado? Os caras é adestrador de fantasma, filho. Esquece. Momento de tesão. Aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Peraí, aquele oscila. Gente, minha primeira experiência com o sobrenatural está sendo fantástica. Sério, uma adrenalina nunca antes sentida. Você tem Twitter, amigo? Oi? Às vezes ele dá uma piscadinha pro vermelho, mas... É, não sei se fantasma dorme em colchão, né? Não sei nem se eu tô. Tudo aí. Que a galera deixou. Esses lugares assim que tem essas coisas. Oi? When the thing is to take something like a mano, esse bagulho, olha lá, ele acende, aí quando eu olho ele para. Isso aqui parece o fantasminha do Mario, que ele vai atrás de você. Interferência, o cara é fantasma. Negativo. Perto de qualquer aparelho. Quanto ele vai dar interferência. O nome disso não é fantasma, o nome disso é WhatsApp. Vem com a gente, o maior aplicativo de comunicação usado hoje pelo mundo inteiro. Já conhece? Conheço o WhatsApp. Mas esse aparelho na sua mão é usado por medição eletromagnética. É um EMF. Tudo tem a ver com o WhatsApp, esse cara não sabe o que ele tá falando. Ó, ameaça de morte aqui na parede, ó. Vou matar vocês. Atenção, atenção. Momento de tesão. Tesão no ar. Às vezes ele vem, às vezes ele... É, pra galera não se diverte normalmente? Ah, trabalho sério. Trabalho sério. O que tá ali? Vamos subir? Crazy. Go up there. Try it. Vamos subir aqui, ó, rapaziada. Aí, ó, tá vendo o panorama do hospital. E ali pra cima, muita coisa boa esperando a gente lá, os caras falaram. Boa naquela. É, esse segundo andar é onde eram os quartos, né? E aqui, da outra vez, a gente conseguiu uma comunicação que parecia ser o espírito do enfermeiro e de alguns pacientes que parece que não gostavam muito desse enfermeiro em vida porque ele era meio enérgico com as pessoas.
pau deve estar quebrando lá no além, então, né? Eu acredito que o que ele era em vida, parece que ele continuou na morte. Porque, assim, os espíritos, eles pareciam ainda que tinham um pouco de medo dele. Esse aí não vai aprender mesmo, né? Não vai endireitar nunca. Os espíritos falam português, tipo... Alguém sabe me responder isso? Quando você morre, você aprende todas as línguas. Aprende todas as línguas. Deixa eu inventar uma língua aqui pra eles não descobrirem o que eu tô planejando pra semana dele. A gente só se comunicar. Vocês estão disseminando informação falsa que o trabalho de vocês não era sério. Olha lá, passou ali. Meu ovo. Dá um depoimento aqui pra gente. Desculpa. O pessoal fica preso aqui? Tipo, o pessoal que... Os espíritos, eles ficam presos nesse hospital? Assim, uma parada assim? É, no caso, nas investigações, o que a gente repara é que muitos espíritos são meio que materialistas. Eles ficam no local da morte, né? No caso aqui, como eu te falei, aqui realmente há espíritos de pessoas que faleceram aqui, de funcionários, né? Mas assim, como lá embaixo as pessoas vêm, fazem rituais satânicos, fazem coisas mais pesadas, a energia ela fica bem conturbada, entendeu? Então realmente aqui pode acontecer, como já aconteceu, de pessoas serem agredidas aqui dentro. Então, respondendo você, sim. Pode vir um demônio e me dar um tapa do nada. Muitas pessoas agora estão com vontade de fazer isso. Okay. Tensão sexual. Não tem nada a ver com os peixes. Depois a gente conversa sobre isso. Me dormiu. E ainda não sanei minhas dúvidas sobre os fantasmas. Mas pelo visto o assunto tá em segundo plano. Olha lá, ó, já tem bicho se comunicando. Vem com a gente. Imagina você de casa é um fantasma. Vamos supor que você morreu. No chat foi de lobizada. Entrou no reino do além. Virou fantasma. Acha que vai assombrar alguma coisa quando você dá de cara com isso aqui, ó. Gleison! Aqui você não engana, não. Aqui você não me assombra, tá? Fala pra ele. Não. Manda um esquece pros fantasmas. Really, Esquece. Bom, pessoal, vou guardar meus apetrechos aqui, porque agora é hora da gente falar com o fantasma. Essa vai ser a próxima atividade aí. Nós já estamos com uma JBL. Olha lá, eles já estão começando a gemer. Tudo bem, beleza? Não hablo espanhol, não é muito mal. What is it for me? Seriedade? Eu sou comediante, amigo. Você nem liga dele ser comediante, né? Eles estão vindo aqui com a KBC conhecer o local. Cabo C tá explodindo no YouTube aí, né? Is this one is like Cabo C tá explodindo? I mean, the ghost hunter said to him. Tira seu nome aqui pra mim. Interviewing is legit. Arce. Like they're having a conversation. Arce, querida. Now it's really serious. Deixa eu te perguntar uma coisa. So, você tá ficando like, sério com alguém? I'm having a second doubt about this guys. I feel like they're legit. Deixa eu te perguntar uma coisa, você tem dado em casa? De banco imobiliário? Vocês levam numa boa essa brincadeira? Não tá vindo da equipe não. Tem que levar na boa, senão o fantasma é no mínimo imaturo. Esse aqui deve requerer um level alto, né, de fantasma pra, tipo, conseguir se comunicar com a... passar do véu, né, dos mortos pros vivos. Ou tô falando uma besteira. Por exemplo, assim, fantasma que bate a porta, ele tá level baixo, né? Bate a porta, quer dizer que ele tá no nível alto, entendeu? Não é fácil bater. Nossa, então que bosta, né? Se o nível alto é bater na porta, o nível baixo é o quê?
se baterem uma porta aqui agora, eu vou ficar com medo, tá ligado? Mas é porque a reação natural de um ser humano sentir medo é isso, né? Faz parte. Então... Você tem dado encanto. Mas não, eu tô aberto, eu tô de cabeça aberta aqui, né? Não acredito, eu tô de cabeça aberta. Eu tô ouvindo uma pessoa falar. Tem alguém. Você sabe quem tá falando aqui com a gente? Se não souber, tá sem internet lá no céu, né? O pai tá estourado. Quer falar o nome dele? Não, tá. Não, Emily. Não, I'm sorry, Emily. Ué, mas é fácil, né? Oh, my God. Até uma... Oh, my God. I feel like this one is legit. Oh, my God. Esse é o tipo de coisa que vai foder minha cabeça, tá? Esse é o tipo de coisa que vai foder minha cabeça. Oh. I'm trying to ready myself, guys. So it might surprise me. Renato Augusto, mundo de vidro, o cara melhora muito, o cara é o melhor jogador de futebol da história do planeta, mas ele é de vidro, tá ligado? Ó, aqui a gente tem um quartinho bacana, né? E vem cá comigo, acompanha o movimento. Agora, jogou a câmera pra lá, assim, ó, joga na parede. Lá, ó, sai o seu quiser. E é 666, saiam enquanto é tempo. Aqui os caras estavam pros caralho, pelo visto, né? Aqui o fantasma lá tacou foda-se pra tudo, ó. Vai tomar no cu 666. É o diabo mesmo, vai tomar no cu. Por isso que eu não gosto de fantasma. Os caras não têm um trato, eles não têm a cordialidade de te receber bem. É sempre vai tomar no cu, bate sua porta por seu edredom. Por isso que eu fico puto mesmo. E aqui a gente, assim, a gente tá na casa de outras pessoas, né? E... Mas na dúvida, tipo, a gente pode ficar à vontade, como é que é? Tipo, eu tenho que me preocupar muito com alguma coisa, como eu vou me portar e tal, porque eu fico meio cabreiro. Depende o que é ficar de boa, mano, não sei. What the? É hora do Ross! Eu acho engraçado esses lugares, que, tipo assim, além de ter, tipo, várias... Pessoal, esse foi o nosso vídeo aqui, aprendendo a caçar fantasmas aí, o primeiro contato com atividades sobrenaturais. Eu confesso que eu fiquei bem surpreso, fiquei bem feliz e intrigado, né, com esse mundo do desconhecido. E por isso eu preciso agradecer meus caçadores de fantasma aí, o KBC, por favor, venham cá, todo mundo, cá, o BC, geral aí. Agradecer pela oportunidade. Awesome. Acho que tá vivendo essas novas experiências. Wow. Muito obrigado, viu, João? Cara, a gente que agradece aí, foi um prazer. Não, eu que agradeço. Falando sério, pessoal, o pessoal da KBC faz um trabalho super da hora lá no canal deles, que é só focado em investigação. Super cool, macabros. Então você que se interessa pelo assunto, mano, você vai curtir. Yeah. Cara, really interesting. Tá quase batendo 1 milhão de inscritos. Really, então vai lá, dá essa moral aí pros caras que eles me trouxeram. Congrats, you guys. Fantástico, vibe lá em cima, alto astral. E é isso, vamos dar aquele abração gostoso? Obrigado. Oh wow, that was really funny, guys. Anyway, there you have it. The Os Cascadores de Fantasmas by Lucas. Wow. You know, I really enjoyed watching this video, though it's kind of like a ghost hunting, and it's really funny. Like, I have a teary eye laughing, guys. Anyway, you know, this is really so funny. I had really had so much fun watching this video. It's a 17, almost 18 minutes, and I've never realized that the video is almost finished. Like, I'm having so much fun. And, you know, I had to admit that this paranormal, you know, activities or this ghost hunting video is really funny, really catchy, really interesting, and it's really startled me in so many times. And though I have a little problems with the English translation, and yet I really enjoyed watching it, and I kind of like understood every conversation they had. Like,
I had a fair share of laughing, guys. I laughed too much. And wow, you know, these ghost hunters, she did a awesome job. Their job is really super cool, like an awesome job. Like, it's very interesting. Like, when someone asks you, oh, what's your job? Oh, I'm a ghost hunter. Oh, really? Wow, that was really interesting. And you have a lot of adventures, a lot of a story to tell. And this one is really funny in so many ways. And I love the whole time, like all of the video that I like 18 minutes of this video, I love the whole time. It's really funny, and Lucas did a really amazing job interviewing. Like, it's really good, and you know, interviewer, like, it's really good. And while goofing around, you know, you can still have like focused on him, because he's really really catchy, really interesting when he did the interview, because he's asking so many questions. And you know, those questions that he asks, it's kind of like if you're a wanderer, you will just ask, oh yeah, really, I should ask that one too, I'm too curious, you know. He's a really curious guy, so it's really funny and really interesting, and really, wow, I learned a lot of things. Anyway, guys, there you have it. Hoping your reaction will be the first day, because I really enjoyed it. And if you want to watch a full video in this, I'm gonna put the link in the description box below. Hope you check it. And also, guys, if you haven't subscribed to my channel, please do like, share, comment, and subscribe. And also, guys, please don't forget to hit the notification bell so you'll be updated to all my videos. Hope you have a wonderful rest of your day today. And I'll be seeing you guys later. Muito obrigado. Thank you so much, guys. Stay safe, everyone. Bye.
Oh, wow. Are we the same?